é tão hábil com os seus cinco sentidos. What are you guys? Are you UFO chasers? Que todos fiam que tem um sexto. Nothing as ridiculous as that. We're psychic detectives. Apesar de às vezes. Crystal clear, this is not a kidnapping. Isso ser difícil de acreditar. It's not a kidnapping, why do we just get this? Psych, de segunda a sexta à noite, no Ashes and White.